por desígnio de vossa misericórdia, decidistes que os pecadores mergulhados na fonte sagrada e mortos com Cristo ressurgissem sem mácula, contados agora entre os membros e co-herdeiro dos bens eternos. Por vossa bênção, santificai esta água, criatura vossa, aspergida sobre nós e sobre as paredes da nova capela virtual do Santíssimo Sacramento. Seja lembrança do nosso batismo essa água, pelo qual, lavados em Cristo, nos tornamos templo do vosso Espírito, para nós, com todos os irmãos que nesta capela adorarem Jesus Eucarístico. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Ó Deus bendito, com vossa bondade, recebeis o nosso louvor por vosso Filho, mediador do Novo Testamento, e distribuís com largueza os vossos dons. Concedei, Senhor, que este ostensório, preparado para a conservação e exposição do Santíssimo Corpo, Sangue, Alma e Divindade do vosso Filho, seja para a celebração do culto divino e também uma expressão da nossa piedade e favoreça sempre mais a nossa devoção, a nossa adoração ao Santíssimo Sacramento. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Nesse momento, pela primeira vez, nós vamos colocar aqui agora, nesse ostensório, nesta capela, a Eucaristia, o Santíssimo Sacramento do Corpo e Sangue de Jesus. Graças e louvores se dêem em todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dêem em todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dêem em todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. E que a bênção de Deus desça sobre todos nós, nossa querida paróquia, na vida de todos os dizimistas, colaboradores da campanha Pés Online, Pés Sem Fome, todos os líderes, coordenadores de pastorais, de movimentos, todos os organismos vivos da nossa comunidade, tudo aqui te apresentamos, Senhor, todas as células da nossa paróquia, as suas lideranças, tudo apresentamos ao Senhor. Que esta capela, Senhor, com a Tua presença, Teu corpo e Teu sangue, abençoe mais todas as pessoas, abençoe nossa paróquia. Torne unida cada vez mais a nossa paróquia. E especialmente quando as pessoas que estiverem sofrendo acessarem na internet e te encontrarem, Senhor, que elas sejam restauradas, convertidas, que as pessoas sintam, experimentem Teu amor, Tua presença na vida delas, na casa delas, para que tudo seja transformado, que as famílias sejam restauradas, que as pessoas se santifiquem, se convertam e perseverem sempre. Obrigado, Senhor, por todas as bênçãos que o Senhor tem derramado sobre a nossa paróquia Espírito Santo. Graças e louvores se dêem em todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Agora, então, o Santíssimo já está lá na capela, e estará sempre, 24 horas por dia, e você pode acessar da sua casa e fazer o seu momento de adoração. Isso é um sonho que muitos pediram para que eu fizesse quando começou a pandemia, que houvesse um canal de adoração ao Santíssimo, mas que fosse permanente. O que quer dizer isso? Quer dizer que quando a gente está fazendo alguma atividade, por exemplo, celebrando a missa agora, a gente não podia transmitir o Santíssimo. Entenderam?
Agora não. Vamos supor que você já foi na missa hoje de manhã. Você entra no canal da paróquia. E você não quer participar da missa novamente, mas quer adorar Jesus. Você vai adorar Jesus, é só acessar. Porque o Santíssimo estará exposto todo dia, o dia inteiro. Então, oficialmente agora, vocês estão, Pascons, estão preparados? Então, a partir desse momento, hoje é dia 21 de fevereiro, às 20 horas e 45 minutos. Está lá, uma salva de palmas. Olha lá. A partir de agora. Graças e louvores se dêem em todo momento. Graças e louvores se dêem em todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dêem em todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Então, gente, se você agora acessar, agora não, depois da missa, se você acessar no seu celular, no seu computador, enfim, na televisão sua, essa é a imagem que vai aparecer. Aí você pensa assim, eu estou aqui a 100 metros, ou a 300 metros, ou a 500 metros, ou a 1 quilômetro, ou mais, o Santíssimo está ali. Então pode sim, já perguntaram para mim assim, padre, mas se aparece na televisão o Santíssimo assim, e se eu quiser me ajoelhar, você não está ajoelhando diante da TV sua, mas do Santíssimo que você sabe que está presente. É de verdade, não é um faz de conta, é verdade, é o corpo do Senhor que está exposto para a adoração, tá bom? Como acessar? Entre na nossa página, paroquiaespiritosanto.com.br, lá vai estar, capela virtual, você clica ali, e aí você já entra no canal, e lá no canal, que é só do Santíssimo, você faz a sua inscrição. Ah, está mostrando? Ah lá, capela virtual, você entra imediatamente. E daí entrando, você faz a sua inscrição. Além da inscrição, eu peço que você coloque ali os pedidos de oração. E aí todo mundo fica rezando, vamos fazer uma intercessão. Todo mundo rezando. Eu posso acessar e ver ali, olha, por favor, rezem por tal intenção, a gente vai rezar. E se tiver também alguma sugestão para dar para a gente, para a gente melhorar cada vez mais, a gente aceita também. E a gente agradece. Ok? Tá aí, ó. Aquela parede verde que você viu da capela, é que a gente, com aquela cor, com aquela parede verde, a gente pode colocar, aí a tecnologia, o fundo que a gente quiser, né? Atrás, então, do Santíssimo. Ok? Esse ostensório foi comprado para essa finalidade. Tudo isso aqui é possível porque você ajuda. Se você não ajudasse, então aí tem o seu dedo, tem a sua ajuda, tem a sua peça online aqui, que isso tudo custa dinheiro, mas depois que a gente consegue e as graças vêm, aí a gente só tem que louvar e agradecer a Deus. Amém, gente?